o imperador, né? Essa pessoa tão forte, tão líder, tão determinada, tão verdadeira, uma pessoa que, quando o outro não faz da forma que tem que fazer, na mente do Ariano é assim que funciona, né? Não tá bom e não é assim que funciona de verdade, porque essa liderança toda é excelente, é pra tua vida. Primeiro cuida de você, depois do restante, tá? Essa liderança toda pode soar para outras pessoas com arrogância, como se você fosse uma pessoa mandona. Aí vem o choque, atrito de energia sua com pessoas do trabalho, com familiares, com pessoas próximas, tá? Com filhos e etc, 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 marido, esposa, tá? E aí vem as energias, né, externas, energias aí pairando, deixando você cansado, mal-humorado, estressado. Cuidado, meu amor, com essa energia de hoje. Hoje é dia para você voltar para dentro de si, se buscar, fazer oração, acreditar que dias melhores virão, tá? Salmo 23 para você hoje.